temos muito trabalho pela frente. E é isso que justifica que nós nos recandidatemos. Faço, devo dizer, com a consciência tranquila de, nestes 6 anos, ter dado sempre o meu melhor para fazer o máximo que era possível fazer nas dificílimas condições em que o país e a cidade viveram ao longo destes 6 anos. Mas não o faço só por estar de consciência tranquila. Faço também porque sei que há muito para fazer e que quer na Câmara, quer na Junta de Freguesia, podemos continuar a trabalhar para ir resolvendo um a um os problemas que temos na cidade de Lisboa. E tenho a certeza que com uma nova Junta de Freguesia em Alcântara, com a liderança do David Amado, juntos vamos fazer mais para Alcântara, juntos vamos fazer mais para Lisboa, juntos, todos nós, Câmara, Juntas de Freguesia, coletividades e cidadãos, vamos fazer esta cidade andar mais para a frente. Viva Alcântara e viva Lisboa!